Bom dia, Ari. Bom dia, pessoal do canal. O Ari, hoje nós estamos no município de Delfim Moreira novamente. Estamos numa chácara aqui bem bonita, né, Ari? É, até a gente já fez vídeo dela um tempo atrás, né? Mas agora a gente voltou a fazer novamente, porque o proprietário, por motivos pessoais, está precisando voltar para uma outra região, né? E aí ele decidiu abaixar o preço, aí a gente veio aqui para fazer o vídeo novamente. Tá, a chácara aqui é de 5 mil metros, né, com a casa que a gente vai mostrar, formada em pomar aí, que a gente vai mostrar os pés de fruto, que agora tá na época de dormência, né, Ari? Mas produz demais, que a gente já chegou aqui em época de produção, a gente vê como é que carrega a terra fértil, terra boa. Tem um riozinho bem bonito que passa no fundo, água vem de nascente. Vamos lá para nós conhecer, que a gente vai estar mostrando todos os detalhes pro pessoal aí. O Ari, aqui a gente tá na entradinha da propriedade, né? Ele fez um pedacinho de calçamento aqui. Se quiser seguir, segue, né? Então, para você ver, aqui começa as frutas ali. Tem pêssego, tem a nectarina, né, que é a mistura da ameixa com pêssego, né, que ele passou pra gente. Framboesa, maçã ali, ó, os pés de maçã, limão, laranja, banana, né, ali. Então, framboesa. Então, já tem várias frutas aqui, tá um pomar formado e a gente já teve aqui em época de produção. Então, a gente já viu isso aqui carregado de fruta. Entendeu? A terra é muito boa, né? Seu Luiz Marcos, só para explicar pro pessoal que tá, vocês viram, tá tudo podado aqui, né? Isso. Os pés estão tudo, digamos assim, né, sem as folhas, né, seu Luiz Marcos? Esse é o estado de dormência. Dormência, né? Agora não é época dele estar florido. Vai indo pro final do ano, que ele produz aí pro final do ano, né? Então é agora que vai começar ali, ó. Esses aqui já estão florindo, entendeu? Já estão florindo. Agora ele já começa a acordar de novo, né, Ari? Sim. A água ali, ó, pra você ver como é que tem água aqui. E ele ali, na beirada dessa estradinha aqui, que corta ele aqui, né? Tem uma nascente. Tem uma, né, nascente. Que na época das águas ela aumenta. E a água vem de nascente pro terreno lá em cima, fora o rio que a gente vai mostrar, o riozinho que passa ao fundo, né? E assim, vamos ser sinceros, seu Lucimar. Casal caprichoso, né? Caprichoso, eles cuidam muito bem daqui. Olha aí, ó, pra você ver essa parte que não está a casa, pro lado de baixo. Topografia, pela região nossa ser montanhosa, a topografia aqui é excelente. É excelente, né? Mesmo, é bem aproveitado, né? Olha lá, pra você ver aquelas costas que é mais íngreme, ele aproveitou para plantar a banana, né?
O Ari, nós estamos na parte de baixo do terreno agora. Nós podemos ver que tem vários pés de fruta plantados aí, ó, framboesa, laranja. Tem bastante, ó. Tá tudo cheio de coisas aí, né? E tem uns laguinhos ali que precisa dar uma limpada nele, deixar bonitinho, que fica bem legal, cara. Ó, um balancinho aqui, ó. Pra meninada. E vai que vai. Opa. Ah, ele tem uns montes de pedra, né? Sim. Tudo tirado daqui mesmo. Aqui era um laguinho ali, ó. A limpar ele, né? Limpo água de novo, ali outro, ó. Sim. Precisa dar uma limpeza. Tá bonito. Mas pode ver que até aqui tem plantação, ó. Pé de abacate, né? Uhum. Aí, olha, o rio bonito aqui, a água. Tá dentro, que a divisa é lá, né? Na beira da estrada lá. A estrada tá ali, né? Essa árvore desraigou, acabou fazendo uma ponte aí, né? Fez uma ponte. Natural. É. Meu amigo, mais uma oportunidade para quem quer um imóvel com casa, né? Num preço acessível, numa região sossegada, que não está tão longe assim da cidade, né? E que é um lugar recantado, que já tem plantio aí, já, é meio que já pegar a parada andando, né? Pois então... é, Ari, é uma oportunidade muito boa, é uma chácara de excelente qualidade. A gente vê que a terra é fértil, terra produtiva, que nós já tivemos aqui, que já falamos aí no vídeo, mas né, falar de novo aí, que nós já tivemos aqui em época de produção. Então carrega os pés de pêssego, as frutas aqui carrega demais. E tem variedade já produzindo, né, Ari? Então, e dá para plantar mais, entendeu? Se quiser plantar mais, dá para aproveitar bastante ainda. Hoje você já compra a muda quase produzindo, né? Dá para plantar mais coisa. E assim mesmo, ali no meio das frutas, dá para fazer hortaliça. Se a pessoa quiser ter lucro, já chega aqui, já pode trabalhar a terra. No meio das frutas, planta hortaliça, vai ter um lucro também, entendeu? Sim. E outra, com a casinha aí já pronta para a pessoa... chegar e estabilizar, né? É a casa de um quarto, sala, cozinha, banheiro, tem um fogãozinho de lenha lá e a riqueza de água, né, Ari? Que importa, ó, pra você ver, tem uma nascente dentro aqui, pequena, aqui na beirada da estradinha. Sim. Tem o rio que passa ali dentro, uhum. Abundância de água, tem a água que vem de nascente para casa, energia já instalada, internet já funcionando, entendeu? É só então, chegar e ser feliz. Chegar, né? E ser feliz. Escritura. É a escritura de fração ideal que a gente... O que mais vende aqui de fração ideal, né, Ari? Que aqui em Minas Gerais a gente registra isso, em cartório. Exatamente. Então é... A pessoa chegar e ser feliz mesmo, cara. Que é uma oportunidade. Maravilha. Né? O telefone vai estar no rodapé, né? Isso, Ari. A gente vai... No próximo vídeo eu vou estar trocando o número de um telefone. Que eu vou... Tá com o telefone do escritório agora, mas aí a gente só tá trabalhando isso pro pessoal já ficar sabendo, né? Mas ainda vai ser do próximo vídeo que eu vou colocar. Por enquanto, esse Zoom que tá aí, pode entrar em contato. O jeito mais fácil da gente responder é áudio ou escrita lá no WhatsApp, né? Pra gente tá respondendo o pessoal e tá agendando visita para conhecer o local. Tenho certeza que não vai arrepender. A gente falou do valor? Não. O valor ali é o mais chamativo, 195 mil. Pegar uma chácara de 5 mil metros produzindo no jeito de chegar e entrar, né? Maravilha. E ser feliz. Show de bola. Meu amigo, mais uma vez, Ari, quero te agradecer, viu? Eu que agradeço você, né, de estar junto com a gente aí e mostrando o que tem de bom aqui na nossa região pro pessoal. O pessoal quiser entrar em contato, o número vai estar no rodapé aí. Áudio ou texto, né? Entra em contato com a gente que vamos agendar a visita para você estar vindo conhecer o local. Ontem eu encontrei um carioca. Até você passou pela gente, só que você estava longe, né? Isso. Tá ficando velhinho, já não tá enxergando de longe. Tem que usar óculos aqui um dia. Mas ele agradeceu muito você. Ah, graças a Deus. Muito obrigado. Agradecido que a gente corre atrás e faz tudo certinho aí para todo mundo ser feliz, né, Ari? Maravilha.
Meu amigo, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, gente. Até a próxima, se Deus quiser. Fica com Deus. Tchau, tchau.